parquinho de novo? É, uai. Você pula onde você quiser, eu também vou pular onde eu quero. Opa, GG também aqui. Eu com duas surpresinhas aqui que você vai gostar, viu? Dois o quê? Duas surpresas. Tô com uma aqui. Esse é o boy. Só me aguarde, viu? Que lado você tá? Você mandou vir rumo à vila do varejo? Eu tô indo. Bom saber. Lá pros lados não, ó. Vai, fio. Hã? Vai, fio. Cadê você? Não sei. Bom, já que você não sabe. Filha da mãe. Rapaz, não recarrega essa bosta aqui não. Sai das casas, né, lindo? Pera aí que me interessei pro negócio aqui.
tô pegando um pouco de bala, porque não veio com bala. Não, caralho. Cadê você, rapaz? Não sei. Ainda tá aqui na cidade? Mais ou menos. Hein? Então, tá. O jogo não tá renderizando. Rapaz, eu tô na puta que pariu. Nossa. Caramba. Não é, filho, tá com medo? Nossa, achei errado aqui. Porra, engraçado. De novo, construí errado. Agora te vi. Headshot, hein, Gu? Headshot, mano. Tava com 25 de vida. As duas tem que entrar, né, pai? Bota a cara aí, vai. Ah, mano. Vai, filho. Tem que construir isso aqui. Nossa, isso que eu nem construí ainda. Tem dois.
Tem dois o quê? Só quero achar munição, cara. Só. Onde você tá? Não sei. Você tá lá ainda? Arregaçado. Tem caída de bala, hein? Hã? Lembra que tem caída de bala. Tá, mas eu não sei onde você tá. Também não sei onde eu tô. Procura, filho. Ainda não vi. A filha da puta. Filha da puta. Ah, bota a cara aí, arrombado. Vai. Nossa! Que? Ia ser um tiro lindo, cara, pro lado da tua cabeça. Filha da puta. A porra.
Nossa. Ia ser muito certo se acertasse. Nossa, passou Nossa, é muito raspando. alto. Em quem? Na sua cabeça, passou do lado da sua cabeça. Sou o caralho que passou. E agora? Não. Perdi o rumo. Perdi o rumo. De novo foi de rumo. Ah, então vamos dar um tempo, peraí. Será que eu vou procurar? Hein, sabe o que que eu vou procurar? Não. Esses bichinhos que caem, esses cavalinho, pônei, que eu esqueci o nome dessa bosta agora. Pinhata. É. Tocar munição só. Aqui no caso no Brasil, quando a gente é pobre, a gente usa bexigão. É. Mano! Uau. Vai, quer pegar aquilo? Ah, vai tomar no cu. Vai logo. Eu Vou não, ter que aquilo. editar o vídeo agora só por causa do culpa tua. Não, você deixa aí o vídeo, caralho. Tem que comentar mais um. What the fuck, dude? Mais drag Transformers aqui? Da hora. Mano, como você tá dando conta de destruir meu negócio por dentro? Nossa, mãe, eu não entendi. Você tá destruindo minha escada em vez das minhas outras coisas. Eu sei. Nossa, eu. Você tomou aquela. Antes dessa morte, a outra, cara. Mano, foi um headshot bonito, hein, cara. Que é headshot, moço? Não sabe nem jogar. Não. Eita, isso aqui mesmo que eu quero. Vou, vou ficar mais de longe agora pra dar mais emoção, hein?
Viu? Faz se você quiser, vai. Ô louco. Tá bravo por quê? Porque meus itens caem lá embaixo. Pega de novo, vai. É, só que vou ter que pegar madeira pra subir. Essa 12 eu quero. É que você não fez uma estrutura nada chamativa também, né? Talvez. Talvez. Olha que bexiga. Meus itens vão ficar flutuando. Sério? Nossa. Putz. O que que você fez? Não, meus itens lá em cima. Não vou dar conta de pegar. Ah, vai se fuder. Pode ir já? Não, não peguei meus itens ainda. Mano, se eu quiser derrubar essa estrutura toda sua, eu derrubo. Eu sei porque fiz isso com a outra agora, pô. Sério. E eu morri de novo. Não, pode ficar tranquilo que eu não tô atirando em você não, tá?
Fortnite, o resgate das armas. É o título do filme. Nossa, dá um vídeo da hora, hein? Ah, eu sou muito ruim, velho. Ah, Pode ir? pera aí. Tá Só faltando deixa eu algumas. ver a Tá coisa do faltando tiro algumas só. que caiu aqui no chão. Mano, tinha um K de bala. Poxa, cadê aquela outra estrutura que eu tinha feito aqui? Tá, beleza. Aqui, vai. Calma, filho, perdi minhas balas. Aí você vai ver, tá lá fora, tá, zona. Caído lá fora. Ô, Gu. Oi. Vai mandar o link lá pra mim? Que link? Logo aí, já deixa embaixo do notebook. Fazer o quê? Pode ir já. Mas é sacanagem, joga meu forte. Hã? Pode ir, vai. Não, olha o meu, cara. O meu tá uma bosta. Eita porra. Onde você tá? Meu, tá com muito tirando. Eu juro, eu não tô tirando. Eu não consigo, não vou conseguir acertar você. Não tá onde você tava. Mas não tô onde eu tava. Bom saber. Mano, eu conto o Davi mais me matou do que eu matei ele. Eu tô falando no lugar que você tá. Pera aí, deixa eu reformular aqui meu lugar. Carma lá, hein, filho. Vamos, filho. Avisaram que se puder ir. Espera lá. Pronto. Pode ir? Deixa eu só ver onde você tá. Ah, tá. Pronto. Vamos pro lobby.